melhor narrador esportivo aí em 2016, ganhou prêmio ACESP, né? O Oscar da narração. E deixa eu te falar, assim, o narrador ele chega num auge, né? Quando foi seu, nessa sua caminhada, quando você atingiu o auge mesmo que você falou agora? É porque a gente fazia um bom trabalho, o Espino, mas fazia em rádio pequena, sem expressão, né? Quando a equipe líder foi para a Rádio Capital, que aí ganhou uma notoriedade maior e abrangeu também os outros clubes, que, por exemplo, eu tenho fama de narrador da Portuguesa, não adianta, eu sou narrador da Portuguesa. Tanto é que a gente faz os jogos com a Federação Paulista, e recentemente eu tive que gritar gol do adversário, eu não gritava gol do adversário. A gente não gritava gol do adversário no jogo da Portuguesa. Então aí você ficou marcado como narrador da Portuguesa. Talvez até alguma emissora de rádio de São Paulo ia te convocar para trabalhar ou convidar para trabalhar, mas ser indicado, se era indicado, não, aquilo ali não. Isso, no meu, ele dá muito jogo da Portuguesa, só da Portuguesa, só da Portuguesa, entendeu? Aí quando a equipe líder abrangiu mais Rádio Capital, e aí começou a ter uma expressão maior, porque a Rádio Capital é um canhão, né? Canhão. É um canhão. E aí sim, aí nós chegamos aí, tanto é que toda a equipe líder praticamente foi premiada. O saudoso Ligeirinho estava com a gente também, foi premiado. Eduardo Luiz, né? O Ademir Quintino, lá da Baixada Santista, também surgiu na Rádio Capital. Aí começou a aparecer a expressão. E aí o próprio menino da Globo, que agora é Roberto Liar, mas para nós era Beto Fernandes. Roberto Lion, né? Então, virou Roberto Lion aí na Globo. O Luiz Teixeira foi para a Bandeirantes. O Fábio França foi para a Bandeirantes também. Tudo da equipe líder, velho. Tudo premiado, o Lucas Basílio. Tudo premiado da equipe líder que estava na Capital. Você vê a equipe que nós tínhamos na Capital. O próprio Rogério Assis narrou pra gente lá também. Então, quer dizer, aí você começou a ter mais expressão e aí começou a aparecer o trabalho. E aí o trabalho da CESP é o seguinte: você tem, inclusive quando eu entrei, fui questionado por alguns outros companheiros de imprensa, né? Na época eu até gravei um vídeo meio revoltado, porque, pô, eles veem o esforço que você tem desde 1982 que eu estou lutando, né, na área. E eu conheço todas as arenas. Eu narrei no La Bombonera, narrei no Santiago Bernabéu, na Espanha, lá no Real Madrid, o jogo da Portuguesa, naquela negociação do Rodrigo Fábio com o Zé Roberto. Narrei no Estádio da Luz em Lisboa, a final da Copa do Mundo de 91. Narrei a final de 94 nos Estados Unidos para a LBV. Então, quer dizer, eu não caí de paraquedas, velho. Eu merecia o título. Então, eu fiquei muito bravo com as pessoas que questionaram. Porque quando eles ganham, ou quando eles ganhavam, eu aplaudia. Eu achava que era o máximo, porque é o Oscar da narração esportiva. E aí você ganhar de Oscar Ulisses e Ulisses Costa, e Ulisses Costa, Oscar Ulisses, ganhou em segundo e terceiro. Então aí você tem que ficar realmente pensar que seu trabalho foi compensado, graças a Deus. Você chega a uma seleção brasileira, né? Você chegou numa seleção brasileira, praticamente, entre a nata da narração esportiva de São Paulo. Não, mas a gente que ouve rádio, ô Sodato, né, fazendo.